Crystal Flash. Nessa técnica, Samus consome recursos de Power Bomb e Super Míssil e os converte em energia vital. Para realizar o Crystal Flash, certifique-se de estar com um HP abaixo de 50 pontos e não ter energia nos tanques de reservas, além de Power Bombs e Super Mísseis que serão usados para a conversão. Selecione o Power Bomb, aperte e segure L mais R duas vezes para baixo e já mantenha-o pressionado. Agora, selecione Power Bomb e segure X. O HP de Samus irá se regenerar. Tiros especiais. Todos os 4 tiros especiais são executados da mesma maneira, mudando apenas os upgrades de armas que ficarão ativas. Basta selecionar o Power Bomb, ativar o menu e depois aperte R. Vá na opção Beam e deixe ativo Charge mais Ice para fazer o Blizzard Beam, Charge mais Wave para fazer o Tsunami Beam, Charge mais Spazer para fazer Raining Fire Beam e Charge mais Plasma para fazer Cyclone Beam. Agora, carregue um tiro em cima de Power Bomb para que os efeitos sejam ativos. Lembre-se que os tiros especiais consomem Power Bombs. Uma outra dica é mesclar os efeitos dos tiros. Ao executar alguma performance secreta, aperte rapidamente o menu e ative outros upgrades. Em alguns casos, os tiros ficarão com efeitos diferentes. Observe. Então é isso, galera. Não esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos que amam a saga Metroid e deixar aquele ultra like para fortalecer. Deixe nos comentários o que você achou desses segredos. Até o próximo vídeo e falou!